Vamos ver se vai funcionar esta bataça. E aí, muito prazer. Eu sou o novo vocalista do Rosa. Eu tirei a barba e matei o Bruno. Então, agora sobrou alguma coisa aqui que é alguma coisa que sobrou do Bruno. Mas meu nome não é mais Bruno, né? Dei um nome para mim agora. Mas enfim. Galera, fazendo esse teste aqui, daqui a pouquinho a gente está entrando no perfil da banda Rosa de Saron para fazer a live com o Mauro Henrique. Tirei o bigodão, porque tem vídeos que a gente está tendo que gravar agora para os projetos do Rosa. O bigodão não ia rolar, não ia rolar o bigodão, né? Eu gravei um vídeo hoje de aniversário para um amigo, né? Aliás, parabéns, Fer, mais uma vez. Tudo que as pessoas podiam falar no vídeo ali era tipo. Só falava do bigode, não falava da música nem nada. Então, tirei o bigode para tirar um pouco a atenção. Mas vai continuar, agora é cara de bolacha. Olha lá, agora fica aqui. Traquinas, usa a palavra. Geraldo, obrigado. Meu nome é Geraldo. ETRBCLH. Meu nome agora é Geraldo. Muito bem, prazer. Então é isso aí, galera. Ó, daqui a pouquinho tá funcionando. Ontem, vocês sabem muito bem, a gente teve um problema quando o Grevão foi tentar fazer a live no perfil do Rosa. Tava com um problema geral no Instagram, na verdade, a gente não conseguiu fazer a live. Então, ao que tudo indica, hoje tá normal, né? Vamos tentar, vamos torcer, vamos rezar para não cair, porque tá todo mundo doido para essa live com o Mauro Henrique. Eu não sei vocês, eu ontem para dormir foi difícil, eu tava escrevendo perguntas, tava juntando coisas e tal para a gente fazer um bate-papo legal. Então, tá no corre, mas eu vou terminar. Ó, eu tirei o bigode single, perguntou, mas ó, ficou tudo marcado. Minha boca tá tudo. Fiquei com alergia, acho que dá navalhinha. Mas tá bom, daqui a pouquinho some. Ou daqui a pouquinho cresce o bigode. O Geraldo sai e volta ao Bruno. Mas é isso aí, como já me apelidaram, meu nome é Geraldo agora, né? Mas Bruno. Esse é o resumo. E por fim das contas, daqui a pouquinho estaremos juntos. No perfil da banda Rosa de Saron, para um bate-papo super especial. Obrigado, galera, que mandou perguntas. Ó, eu selecionei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 perguntas. Não vou fazer essas 11, selecionei 11. Eu vou cortar na hora por conta do tempo, né? Mas farei o possível para responder as 11. Mas já estou avisando que vai ser muito difícil, né? Acho que dessas 11 que eu selecionei, eu vou conseguir perguntar umas 5, né? Mas mesmo assim, muito obrigado a todo mundo que mandou. Tem muita pergunta interessante. E selecionei algumas delas para a gente descontrair o papo e algumas também para matar a curiosidade, que são bem legais mesmo. E é isso aí. Valeu, beijo do Geraldo para vocês. Até já na live com o Geraldo e Mauro Henrique. Um beijo.